Nesse vídeo eu vou te explicar o que acontece e como é calculado o imposto sobre o excesso de faturamento quando o MEI ultrapassa o limite em até 20%. Mas antes, deixa eu me apresentar rapidamente. Caso você ainda não me conheça, eu me chamo Pedro, sou contador aqui na Cury e aqui no escritório nós somos especialistas em negócios digitais. Então já sabe, se tiver um negócio aqui no digital, se estiver precisando de assessoria, é só pegar o meu contato lá no WhatsApp, não fica perdendo tempo sozinho aí, quebrando a cabeça, me chama lá que com certeza eu vou conseguir te ajudar, beleza? Também vou deixar meu Insta aqui embaixo, segue lá porque todo dia eu trago bastante conteúdo de uma forma um pouco diferente daqui, então chega lá, me dá um oi, fala que assistiu um vídeo aqui no YouTube, que vai ser um prazer aí estar interagindo com você. Aproveita também, já deixa o like nesse vídeo, se não é inscrito, já se inscreve aqui no canal, porque toda semana eu tô aqui trazendo bastante conteúdo de qualidade, que eu tenho certeza aí que vai te ajudar demais. Bora pro nosso conteúdo aqui então. Existem dois tipos de desenquadramento quando o MEI extrapola o limite de faturamento. E o valor que precisará ser pago de imposto e também a data do desenquadramento vai depender se esse excesso de faturamento ele extrapolou ou não 20% aí do limite do MEI. Calma aí que eu já vou te explicar melhor. O MEI ele tem um limite de faturamento, correto? Que é de R$ 81 mil por ano, ou então proporcional para aqueles MEIs no primeiro ano de atividade. Vamos supor então que você abriu seu MEI no ano de 2021. Isso significa que agora, para 2022, para que você continue na condição aí de microempreendedor individual, o seu limite de faturamento, ou seja, o máximo que você pode faturar agora no ano de 2022, é R$ 81 mil, ou seja, limite normal aí de faturamento para o seu MEI. Então, que existem duas formas de você ser desenquadrado, ou seja, deixar de ser MEI, se você faturar além de R$ 81 mil agora no ano de 2022. A primeira situação, então, que você pode ser desenquadrado é se você faturar mais do que R$ 81 mil, porém não faturar mais do que R$ 97.200. Ou seja, se você extrapolar o limite de faturamento, porém não ultrapassar mais do que 20% desse limite. E a segunda opção que você pode ser desenquadrado por excesso de faturamento é quando você fatura mais do que R$ 97.200. Ou seja, você extrapola o limite de faturamento do MEI, inclusive em mais de 20%. Muita gente acredita de forma totalmente equivocada que se o MEI ele faturar até 20% a mais do limite de faturamento, ele vai continuar na condição aí de MEI para o próximo ano. Isso está totalmente errado e é isso que a gente vai ver aí logo em seguida. Lembrando que todas as informações que eu vou passar a partir de agora são para aqueles MEIs então que extrapolarem o limite de faturamento agora em 2022 em até 20%. Ou seja, faturarem aí mais de R$ 81 mil, porém não mais do que R$ 97.200. Então, para não ficar muito grande esse vídeo, eu não vou falar das duas situações. Se você aí tem dúvida sobre como acontece então e quanto precisa pagar de imposto quando o MEI ele ultrapassa o limite de faturamento em mais de 20%, eu vou deixar um card aqui também, vou deixar no final desse vídeo lá na descrição, esse outro vídeo que eu fiz aí falando tudo o que acontece quando o MEI extrapola o limite de faturamento, então, em mais de 20%, beleza? Então, aqui nesse vídeo, a gente vai seguir com todas as informações quando o MEI fica dentro ali do excesso de faturamento até 20%, combinado? Para a gente começar a criar um cenário aqui, então, vamos imaginar que você é MEI e que lá em janeiro de 2023, você constatou, então, que faturou no ano de 2022 um total aí de R$ 95.300. Nesse momento, então, lá em janeiro de 2023, uma coisa você já sabe, é que você vai precisar deixar de ser MEI porque você extrapolou o limite de faturamento que ultrapassou aí o valor de R$ 81.000. Então, a gente vai ver agora como que isso vai acontecer lá em janeiro de 2023 e quanto de imposto você precisaria pagar sobre esse excedente aí de faturamento, que é a diferença entre os R$ 95.300 e os R$ 81.000 aí, que era o limite de faturamento normal. Então, em janeiro de 2023, você vai fazer a declaração anual do seu MEI referente ao faturamento de 2022. Você vai informar lá, então, o seu faturamento de R$ 95.300. Nesse momento, o sistema ele já vai calcular o imposto sobre o excedente, então, de faturamento.
que é os 95.300 menos os R$81.000, que era o limite normal que você tinha. Ou seja, nesse momento o sistema então vai emitir uma guia que vai ser calculado o imposto sobre R$14.300, que é a diferença. Esse imposto sobre o excedente então que você vai precisar pagar, ele é calculado automaticamente pelo sistema da Receita assim que você transmite a sua declaração anual, e o vencimento dele então é até o dia 20 de fevereiro lá de 2023. Então você faz a sua declaração anual de faturamento em janeiro e em fevereiro você precisa pagar esse imposto aí sobre o excedente. Agora eu vou te mostrar então numa planilha de Excel que eu criei como é calculado então esse imposto sobre o excedente que o MEI precisa pagar então quando ele ultrapassa o limite de faturamento, porém não em mais de 20%. Beleza? Acompanha aí. Trazendo aqui essa planilha então, a gente tem os dados lá do cenário que a gente montou, ou seja, o limite desse MEI era de R$81.000, o faturamento de 2022 ele foi de R$95.300 e o excedente então, que é a diferença entre o faturamento e o limite, é de R$14.300. Então a gente vai calcular agora quanto esse MEI ele precisaria pagar de imposto, levando em consideração então as atividades aí de comércio e de serviço. E a gente vai ver também, caso esse MEI ele tivesse as duas atividades lá nos seus quinais, quanto seria esse imposto a pagar também. Para que você entenda como funciona o cálculo, então, que define quanto de imposto você precisa pagar sobre o excedente de faturamento aí do seu MEI quando ele extrapola o limite, a gente precisa entender minimamente como funciona a apuração de imposto para aquelas empresas lá do Simples Nacional, com base nos anexos aí do Simples, beleza? Então, para aqueles MEIs que têm atividade de comércio, então, a gente vai calcular levando em consideração o anexo 1 do Simples Nacional, e para aqueles MEIs que são prestadores de serviço, a gente vai levar em consideração, então, o anexo 3 lá do Simples Nacional, certo? Então funciona da seguinte maneira. Vamos supor então aqui na nossa primeira hipótese que o seu MEI ele tem apenas lá no CNPJ atividades de comércio, certo? Então a gente vai precisar calcular então INSS e também o ICMS sobre esse excedente de faturamento. Então a gente vai vir aqui para o anexo 1 dessa planilha aqui do Simples Nacional. E a gente já vai deixar marcado aqui então o INSS e o ICMS. Então, como vocês podem conferir aqui no anexo 1 do Simples Nacional, dentro dessa alíquota aqui de 4%, né, que é do anexo 1 de comércio para as empresas do Simples, a gente tem vários tributos, tá? A gente tem o INSS, a contribuição social, ICMS, imposto de renda, COFINS e o PIS. Porém, o MEI ele só vai precisar pagar referente aí sobre esse excedente essas alíquotas aqui de INSS e também de ICMS, certo? Então significa que ele não vai pagar esses 4%, mas sim somente a soma aí de 1,66 mais 1,36, que dá um total aí de 3,02%, certo? Então aqui referente ao INSS, a gente multiplica então o excedente pela parcela do INSS dentro do anexo 1 e a gente multiplica aqui também o ICMS, tá? Referente aí ao anexo 1. Significa que esse MEI, então, que tem apenas atividades de comércio, ele precisa pagar R$431,86 sobre um excedente aí de R$14.300, certo? Da mesma maneira, então, a gente vai calcular agora para um MEI que tem apenas atividades, então, de prestação de serviço lá no seu CNPJ. Então, aqui no anexo 3 do Simples, a gente vai calcular esse excedente somente sobre a parcela do INSS, tá? Que é de 2,6%, e também sobre a parcela do ISS, que é de 2,01%, tá? Então, a gente já vai fazer o cálculo aqui, vou multiplicar o excedente pela parcela do INSS e vou multiplicar agora o ISS, então, lá sobre a parcela dentro do anexo 3, 2,1%. Significa, então, que esse MEI que tem apenas atividade de prestação de serviço no seu CNPJ, ele vai precisar pagar R$659,80 sobre um excedente de faturamento, então, de R$14.300. Ainda, a gente tem uma terceira hipótese, é quando o mesmo MEI, então, o mesmo CNPJ, ele possui tanto atividades de comércio quanto atividades de prestação de serviço, beleza? Nesse caso, o que, que vai acontecer, então? A gente vai pegar 50% de cada ramo de atividade aqui e vai trazer para essa terceira opção. Então, a gente pode ver aqui que referente ao INSS, a gente tem dois valores, 50% da atividade de comércio, 50% então da atividade de serviço.
aqui na parte do ICMS, eu tenho apenas 50% do ICMS da atividade de serviço, de comércio, aliás, porque serviço não tem. E aqui na parte do ISS, eu tenho apenas 50%, então, dessa parte aqui, para quem era exclusivo prestador de serviço. Então, somando todos esses 50% aqui, eu vou ter um total de R$545,83 que eu vou precisar pagar, então, de imposto sobre um excedente de R$14.300, caso eu tenha lá no meu CNPJ atividades de comércio e também de prestação de serviço. Então, conforme vocês puderam acompanhar, a gente tem três possibilidades de cálculo aqui, dependendo aí da configuração dos quinais lá dentro do CNPJ do MEI, beleza? Muito importante agora, então, presta muita atenção, informações relevantes aí sobre o desenquadramento. Lembrando que se você ultrapassar o limite de faturamento aí no seu MEI, então, mesmo que você fique dentro dos 20% aí sobre o limite, você vai precisar, então, calcular esse imposto conforme eu mostrei agora e você vai obrigatoriamente precisar aí da ajuda de um contador para regularizar o desenquadramento aí do seu MEI. Porque apesar de você declarar um valor acima do limite, apesar do sistema calcular automaticamente o imposto que você precisa pagar sobre esse excedente, o desenquadramento ele não ocorre nesse momento, ou seja, ele não ocorre de forma automática. Então você precisa fazer todo esse procedimento e ao mesmo tempo entrar com um processo de regularização desse desenquadramento aí na junta comercial. E todo esse processo ele precisa então obrigatoriamente ser acompanhado aí por um contador e provavelmente então esse contador que você vai escolher para fazer acompanhamento aí desse processo também vai ser o contador que vai seguir trabalhando aí fazendo a contabilidade com a sua empresa a partir do momento que ela desenquadrar então. Beleza? Entendido isso? Reforçando então, é muito importante que você entenda que você ultrapassar o limite de faturamento, procure logo um contador, porque ele mesmo vai fazer todo esse procedimento aí, vai fazer essa declaração para você, vai acompanhar a geração dessa guia do imposto aí referente ao excedente de faturamento e já vai lhe orientar sobre quais são os próximos passos aí para regularizar esse desenquadramento que vai acontecer a partir de janeiro aí do próximo ano. Beleza? Muito importante ressaltar também para que você já se prepare sobre o que vai acontecer aí com a sua empresa. Ela vai precisar então pagar esse imposto sobre esse excedente de faturamento lá no dia 20 de fevereiro, mesma data que você também já vai começar a pagar imposto sobre o seu faturamento. Ou seja, lá no dia 20 de fevereiro, então, de 2023, caso você tenha ultrapassado o limite de faturamento aí no seu MEI, você vai precisar pagar duas guias de imposto. A primeira guia, então, é referente a esse imposto sobre o excedente e a segunda guia já é sobre o imposto de janeiro, sobre todo o seu faturamento de janeiro, que você já vai calcular, então, sobre a sistemática aí do Simples Nacional. Então, é muito importante ficar preparado e ter ciência, então, que a partir do primeiro mês aí referente ao desenquadramento, você já começa a pagar imposto sobre todo o seu faturamento, sobre a sistemática aí do Simples Nacional. Esse imposto, então, ele é de 4% para as empresas aí de comércio e também de 6% para as empresas aí que são prestadoras de serviço. Então, muito interessante ficar atento a esse detalhe, que lá no dia 20 de fevereiro você vai ter duas guias de imposto a pagar, como eu falei. Uma sobre o excedente de faturamento e outra já sobre o total que você faturou em janeiro, beleza? Eu sei que esse assunto ele é um pouco complexo, com certeza vai gerar algumas dúvidas, então fique à vontade para colocar aqui nos comentários. Se precisar de uma ajuda um pouco mais personalizada também, fique à vontade para me chamar lá no WhatsApp. Todos os meus contatos eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Então, surgiu alguma dúvida, pega lá, me adiciona no WhatsApp, já me chama, que com certeza aí eu vou conseguir te ajudar, combinado? Conforme eu falei também, segue aqui mais duas recomendações de vídeos aí que tratam sobre o desenquadramento do MEI. Um deles falando sobre o que acontece e quanto de imposto precisa pagar quando o MEI extrapola o limite de faturamento em mais de 20%. E o outro é onde eu explico todas as mudanças aí que acontecem para o negócio quando o MEI ele é desenquadrado. Beleza? Um grande abraço, muito obrigado pela companhia desse vídeo e a gente se vê aí no próximo. Valeu!